Vamos falar do Atlético, que jogou ontem contra o Cuiabá. Não passou de um empate em 0 a 0 pela 22ª rodada da Série A do Campeonato Brasileiro, o que foi bem pior para o Dragão, porque jogava em casa e não conseguiu o resultado. Olha só. O Cuiabá começa primeiro com Cleison, mandando até Elton. Fernando Miguel chega para o abafa. É o Cuiabá nas primeiras ações. O Atlético responde. Ronald para André Luiz, que bate bonito, mas por cima. Quase, quase o primeiro. Troca de passes com o Cuiabá. Até Ademir, que recebe na entrada da área e bate firme. Ela vai para fora, assustando o Fernando Miguel. Ronald invade a grande área e bate firme. Defesa do Walter, salvando a pátria. 0 a 0. Novo levantamento na grande área. Igor Cariús tenta. André Luiz também. Mas fica só no quase. Olha o replay. Levantamento na área. Igor Cariús tenta. O goleirão Walter pega. André Luiz acerta o zagueirão. Segundo tempo. Jonathan Cafu tenta de longe. Fernando Miguel firme faz a defesa. Matheus Barbosa. Bate. De longe. E o goleirão fica com ela. Novamente o Atlético. Jogada que começa pelo lado esquerdo. Troca de passes. Caindo para o meio da grande área. João Paulo tenta de bicicleta. Ela vai por cima. No alto. É o Atlético chegando. Lançamento para o André Luiz. Ele tenta a escapada, mas para na falta. Ficou sentindo. E o zagueirão também. Os dois no chão. Escanteio para o Atlético. Última tentativa. Bola na grande área. Bate, rebate. Ninguém é de ninguém. E fica nisso aí. Atlético 0, Cuiabá também 0. Aí foi o nono jogo sem vitória do Atlético no estádio Antônio Ascioli, Vitor Monteiro. Que sequência! Pois é, e mais do que pelo desempenho de ontem, né, o histórico acaba pesando muito para essa pressão toda que acabou culminando na saída do Eduardo Barroca. Outros jogos que o Atlético teve um desempenho bem inferior, não conseguiu se apresentar nem perto do que foi ontem, mas ontem, por exemplo, dentro de algo que todos nós criticávamos muito dessas escolhas do Barroca, questão de dobra, dos laterais, colocando laterais nas pontas. Ontem não. Todas as mudanças dele, trocando um atacante por outro, tal. O Atlético continuou em cima, especialmente no primeiro tempo, teve muitas chances. Pecou muito nas finalizações, segue sendo um problema essa ineficiência do Atlético. Vem aquele ponto de nervosismo, que é algo que eu e o Dante falamos aqui, que acaba pesando dessa pressão. Mas acho que pesa muito mais o histórico do Atlético, tanto no Ascioli, quanto dessa sequência negativa, esse resultado de ontem só fez derramar, digamos assim, já estava no limite na avaliação de muitos, assim considerou o Adson para dar uma sacudida essa decisão da saída do Eduardo Barroca. Como ele classificou, foi como um acordo, mas sabemos que agora tudo é como um acordo, né? Vamos ver a última entrevista do Barroca, como treinador do Atlético Goianiense. Ele elogiou a atuação do time, mas faltou, claro, a efetividade para fazer o gol. Não, achei que o Atlético hoje jogou bem, os jogadores tiveram uma atitude muito boa. O Atlético buscou o gol desde o início até o final. E hoje, infelizmente, do volume das oportunidades que a gente criou, a gente não conseguiu colocar vantagem. Naturalmente, o jogo vai ficando 0 a 0, você vai tentando, vai buscando, vai tendo as oportunidades. E a equipe do Cuiabá se fechou bem, se defendeu bem. A gente teve até, criou bastante oportunidade de chute fora da área, de cruzamento, de bola parada, escanteios, faltas laterais. Mas hoje, na minha visão, a gente não conseguiu ter a efetividade de fazer o gol diante do volume de oportunidades que a gente criou. Acho que faltou a gente conseguir ser efetivo nas oportunidades que a gente criou. Com relação à justiça, é sempre muito difícil. O futebol, o resultado no futebol, né, ele depende muito de três situações, que é aquilo que você produz, a força do adversário
e muitas coisas que a gente não controla, que a gente fala que é o acaso, né? Hoje eu acho que o Atlético produziu muito bem, enfrentamos um bom adversário, criamos as oportunidades, tivemos chances, mas não conseguimos ser efetivos, a bola passou perto, o Walter fez boas defesas. Aí, Eduardo Barroca, da Antiquelli, a sua última entrevista como comandante rubro-negro. Eu acho que é um sacrifício que estou fazendo de tirá-lo na hora errada, porque, em primeiro lugar, apesar dos assistentes do Atlético serem bons assistentes, os dois que estão lá, que já entraram em várias oportunidades, são boas pessoas, bons profissionais, mas eu acho que não é hora de mexer naquilo que está dando certo. O que está dando certo? O Atlético deu uma caídazinha de produção, ele empatou muito dentro de casa, mas é preciso entender que o Atlético perdeu seu principal jogador. O melhor jogador do ano passado do futebol goiano está fora há um bom período, que é o Marlon Freitas. O Marlon Freitas é um jogador que fez mais falta para o Atlético do que o próprio João Paulo, nessas várias partidas que o João Paulo ficou fora. Quando o Atlético ficou sem o Marlon Freitas e o João Paulo, aí que o bicho começou a pegar e ele começou a deixar de marcar gols. E isso vem acontecendo na equipe do Atlético há uns 10 jogos, exatamente os 10 jogos que o Atlético não ganha. Sem o Marlon Freitas, que dá um equilíbrio, o Marlon Freitas não é só um volante, ele é um meia dentro de campo. Ele não é só um volante, ele é um volante que joga como armação, como controle da qualidade da partida dentro do Atlético. E outra coisa, não é todo mundo, Vitor, que é contra as dobras. Eu, por exemplo, não sou a dobra do Natanael na lateral esquerda com o lateral que estiver lá. Eu acho que sempre deu certo na equipe do Atlético. De repente, há a possibilidade de você mudar ou não e alternar, tudo bem. Mas eu não vou jogar tudo nas costas da dobra que ele faz pela direita, pela esquerda. Talvez fique assim exagerado, quando eu acho que as pessoas que reclamam, vocês que reclamaram, têm razão, é o exagero. E toda hora está fazendo e aproveita e faz dos dois lados, vai ficando antipático, o torcedor vai achando ruim, batido, achando ruim. Vai ficando comum. Mas tem que, na verdade, ter um cuidado com o equilíbrio do que está acontecendo. Sem o Marlon Freitas, o Atlético não vai recuperar o seu trabalho. E agora não era hora de tirar o Barroca, mas o Atlético sabe o que faz. É, o ponto, só para quando o Dante cita, não gosto das dobras a partir do momento que fica previsível. Começou dando certo, só que ficou algo que todo mundo marcou e o Atlético passou a não conseguir nem produzir, não aproveitar essas dobras. Ficou algo previsível. O jogo contra o São Paulo evidenciou muito isso, Morumbi. O primeiro tempo o Atlético nada produziu contra o São Paulo. Segundo tempo, até o Barroca desfazer as dobras, o Atlético não conseguia produzir. E aconteceu isso também em outros jogos. Contra o Internacional, no Cioli, outras partidas também foi assim. Ficou algo previsível, insistia muito e é algo que faltou um pouquinho essa variação. Vai enfrentar um outro adversário? Muda um pouquinho, tenta mudar o esquema. Tinha as alternativas, coloca o André Luiz na ponta, um jogo, assim como ele fez em um desses últimos jogos. Tenta mudar um pouquinho, mas para evitar que fique previsível desta forma. Vamos então ver aqui como o presidente do Atlético Goianiense manifestou a respeito da saída do Eduardo Barroca, do comando técnico do time, através do seu Twitter, da sua rede social pessoal. Ele informou que após uma reunião com o Barroca, chegamos em comum acordo à decisão pela saída do treinador. Acompanhamos no clube um ótimo trabalho de campo, com grande aceitação do elenco. Entretanto, entendemos que o melhor seria a saída para que possamos buscar uma nova filosofia no campeonato. Barroca chegou no fim de maio, completou 4 meses no clube, disputou 25 jogos com 7 vitórias, 11 empates, 7 derrotas. O Adson complementou falando que foi uma das decisões mais difíceis que ele tomou na carreira, por se tratar de um grande profissional e ser humano. O Atlético segue o trabalho com a comissão técnica permanente do clube e agradece ao Eduardo Barroca pelos 5 meses de trabalho. Tá aí a opinião do Adson Batista, que acabou desfazendo do Barroca neste momento da competição. Eu acho que o ponto, Dante, me lembra muito aquele ano que o Atlético conseguiu acesso à Série A. Por que tirou o Wagner Lopes? O Adson justificou que procurava um fato novo para chacoalhar o elenco. Acho que o pensamento do Adson, a justificativa que ele dá, até como decisão muito difícil, uma das mais difíceis da carreira, acho que seria muito na cabeça do Adson, tentando ler como o Adson age nessa busca por um fato novo, para o elenco dar uma resposta,
com um novo comandante. Eu acho que tentando interpretar um pouquinho pelo que a gente já conhece do Adson, essa vivência do Adson que já veio, já participou tantas vezes aqui com a gente, acho que é mais nessa tentativa de um fato novo para o elenco dar uma reação rápida.